Fala galera, beleza? Aqui tá falando G3 e hoje vou ensinar como fazer essa coisa linda aqui de enfeite, que é muito bonito e é muito útil quem gosta de enfeitar casa. Eu vou mostrar. Ó, aperta essa alavanca, vai ter o fogo normal. Aí tira essa alavanca e coloca essa alavanca. Fogo azul, tira, coloca, tira, coloca, tira, coloca. E eu vou ensinar porque é muito fácil fazer isso, então já deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e bora fazer esse negócio aqui. Bora fazer. Precisa de bloco de quartzo. Não preciso desse bloco, porque eu vou fazer desse bloco mesmo. Pode fazer qualquer bloco que você quiser. Pistão grudento, netherrock, terra da alma, ejetor, redstone, alavanca e vidro. Só precisa disso. Você vai fazer três blocos e 2 blocos aqui. E aí você vai pegar o pistão grudento, vai colocar aqui virado para lá. E aí vai pegar o outro virado para cá, ó. Aqui nas pontinhas, os dois. Aí pega um, coloca aqui, pega o outro, coloca aqui. Pronto. O que você já começou a construir, vai colocar um aqui, sobe 2 e vai construindo assim, ó. Aí tampa aqui e pronto, assim, ó. Peraí. Ó, pega 2 blocos, curva e coloca mais 2 blocos. Aí você vai colocar aqui em cima desses dois. Vai pegar o ejetor e colocar bem embaixo aqui, ó. Deixa eu ver que foi embaixo mesmo. É assim, ó, bem embaixo. Foi embaixo. Aí você vem, coloca o vidro. Se você quiser colocar vidro, pode. Mas eu quero colocar vidro, então para ficar mais bonito. Aí você vem, pega esse bloco que você está construindo e vem assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blocos. E aí você vem, constrói aqui e vai subir na parede. Só 3. Ou a sua casa a ser maior, você constrói maior. E aqui é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí você constrói aqui e pronto. Já construiu aqui. E aí você pega o redstone. Aí coloca aqui, ó. Bem aqui em cima. Coloca aqui. Aí vai vindo, coloca aqui. Aí vem. Pronto. E aí no último bloco, você pega uma alavanca, coloca aqui. Pega outra alavanca e coloca aqui. E agora pega um isqueiro, que eu me esqueci de pegar o isqueiro. Pega o isqueiro e coloca no ejetor. E pronto, já fez. A parede de fogo, eu não sei. Ó, aqui. Dá muito certo e é um enfeite para casa muito bonita. Então eu recomendo muito fazer isso. Os materiais é um pouquinho difícil de conseguir. Então é bonito. Então se inscreva, ativa o sininho